STJ mantém denúncia contra delegado suspeito de subtração de peças de veículos apreendidos em Goiás. O Superior Tribunal de Justiça negou o pedido para anular decisão judicial que recebeu denúncia contra um delegado da Polícia Civil de Goiás acusado de integrar grupo suspeito de retirar e distribuir peças de veículos apreendidos na cidade de Planaltina. De acordo com o Ministério Público Goiano, o delegado, com a ajuda de outros agentes da Polícia Civil, teria retirado peças de vários carros apreendidos para uso próprio ou de terceiros de forma ilícita. Eles ainda receberiam dinheiro para a liberação de veículos. O grupo teria agido do início de 2011 até meados de 2013. O delegado foi acusado pelos postos crimes de associação criminosa, peculato, corrupção e uso indevido de função pública. Em recurso especial feito no Superior Tribunal de Justiça, a defesa do delegado alegou que a decisão de recebimento de denúncia seria nula, pois não apresentava motivação ou fundamentação válidas. Foi questionado também o não oferecimento de prazo para apresentação de defesa preliminar. O relator, ministro Joel Ilan Passornick, afirmou que a decisão que recebe a denúncia dispensa fundamentação extensa. Não poderia ser longa, não se pode exigir que o juiz fundamente por A mais B, uma decisão interlocutória. Se ela cumpriu o seu papel de denúncia, realmente tem plausibilidade a denúncia e realmente pode ser que essa pessoa tenha, tenha cometido o crime, está perfeito para que se inicie o processo. O ministro ressaltou ainda que a decisão foi devidamente fundamentada e apontou a existência de elementos capazes de vincular o delegado aos supostos crimes. A quinta turma do STJ negou a Bias Corpus e a denúncia foi mantida.